Tem que aproveitar o que dá pra achar na mata. Pau aqui é engazeira, né? Com a casca assim toda. Ah, é cajá, é verdade. Eu acho a casca do cajá bonito, só que muito mole. E ela não tem tanto desenho não. Só a casca dela que eu acho bonita. Que louco. Oh, que louco, que louco. Uhum.